Sim, Regal Fire Extra. Hoje vamos falar de Impulso Response e vamos falar de Impulso Response que eu fiz aí pra dar de presente pra galera que ajuda no Patreon. Então se você não está ajudando no Patreon ainda, dá uma força lá, porque todo mês, sem falta, no pacote... Como é que é o nome do pacote? Bom, você tem 3 pacotes no Patreon, ok? O primeiro pacote é de $1 por mês, ou mais, você pode dar mais se você quiser. Você tem o segundo pacote, o primeiro pacote chama Família Rig on Fire, e o benefício é... Você tem um cupom todo mês de 5% de desconto na loja Rig on Fire. O segundo pacote, que é o Guitar Heaven, você tem todo mês. Eu sei que tem alguns atrasados, mas praticamente todo mês a gente tem um playback diferente para você fazer download e ficar com playback para você fazer play along, ou tocar junto, ou solar em cima, enfim, ou aprender algumas músicas que tem nesses playbacks. O terceiro pacote é o Aqui Mais Uma Vez. O Aqui Mais Uma Vez, ele dá... Você vai ganhar um pack de palheta, um adesivo Rig on Fire e um CD de Silas Fernandes e ter todos os outros benefícios dos outros pacotes todo mês. Então, basicamente é o seguinte. Assim que você começa a ajudar no Patreon, qual que é o objetivo do Patreon? É um crowdfunding para ajudar a trazer os equipamentos que vocês querem ver aqui e também ajudar a gente a continuar produzindo conteúdo. Como o canal é um canal direcionado para tecnologia e para... equipamento de guitarra, ele não tem muito alcance. Ele tem alcance para guitarristas que estão interessados nesse assunto. E não é nem todo guitarrista que está interessado nesse assunto. Enfim, então é assim, ao adicionar mais benefícios no pacote de $5, que é o Guitar Heaven, e também vai dar direito para o pacote de $10, que é o Aqui Mais Uma Vez. Então o que acontece? Todo mês, sem falta, nós vamos ter um Impulso Response diferente, super profissa. Eu estou fazendo o melhor Impulso Response que você pode imaginar, como você ouviu na introdução. Esses Impulso Response vão ficar disponíveis no pacote Guitar Heaven e dar acesso também ao Aqui Mais Uma Vez. Então, todo mundo que estiver ajudando no Patreon vai ter acesso no pacote no Guitar Heaven e no Aqui Mais Uma Vez. Todo mês vai ter, além dos playbacks e o cupom de desconto, também vai ter acesso ao Impulso Response do mês. Bom, antes de qualquer coisa, o que é um Impulso Response? Cara, o Impulso Response é a varredura de frequências das mais graves até a mais aguda, passando por um determinado alto-falante que vai dentro de um microfone, e você capta essa varredura perfeitamente. Obviamente você precisa saber fazer isso e precisa usar os equipamentos corretos. Então isso é o Impulso Response. Você vai gerar um arquivo que depois o seu som vai passar por dentro desse arquivo para devolver o seu som do outro lado, como se ele tivesse passado dentro do alto-falante e do microfone em questão. Então é uma coisa, praticamente, quando você faz direito, fica perfeito. E se você microfone direito, se você tem experiência, se você sabe como fazer isso, se você tem microfones bacanas e alto-falantes bacanas e caixas bacanas, você vai conseguir resultados extremamente interessantes. Daí a justificativa de ter tanto Impulso Response para vender aí no mercado, com pacotes super bacanas de grandes produtores. Às vezes você consegue baixar algumas coisas de graça, mas enfim, tem muita porcaria também, né? Vamos dizer uma coisa, você pode trocar o captador da sua guitarra, vai fazer alguma diferença. Não muito profunda. Você pode trocar de guitarra, vai fazer uma diferença no seu timbre. Se você mudar o amplificador, aí sim você vai fazer uma diferença grande no seu timbre. Aí você muda o falante e os microfones, aí, meu amigo, muda tudo. Por isso que Impulso Response é uma coisa tão pertinente e tão importante. O que que você vai precisar para usar esses Impulso Response que eu vou liberar aí? Você tem duas maneiras de fazer isso. Ou você usa um Impulso Response Loader, no caso aqui o Solid Studio ou o Solid Studio Mini da Nux. Ou tem outras marcas aí que tem pedais que são Impulso Response Loader. Você tem um cabo USB aqui que você pega, abre um software ali dentro e você carrega os Impulso Response que você quiser para dentro do pedal. A outra maneira é o que está aparecendo na tela para você. Por exemplo, o que eu estou usando aqui é um Impulso Response Loader de plugin para usar dentro da sua DAW, dentro do seu computador. O nome desse Impulso Response é Wall of Sound. É o Impulso Response da Two Notes. Para você fazer download simples, primeiro que é de graça. Eu acho que para ativar ele você precisa comprar Impulso Response dos caras lá, que é baratinho. E você já ativa e você vai ter esse software dentro da sua máquina, onde além de você carregar Impulso Response, você tem emulações de sala, emulações de potência, power antes de entrar no Impulso Response. Aí você tem compressão, você tem equalização. Então assim, na minha opinião, é um dos melhores Impulso Response Loaders que tem no mercado. Tá? Existem outros Impulso Response Loaders de graça também, que você pode baixar, que você não precisa ativar comprando nada. Mas enfim, é isso que você vai precisar. Para essa música que vocês ouviram na abertura do programa, eu usei
o Grindstein de um lado, ligado direto na minha interface de áudio, e do outro lado, eu usei o Series da Rode Amplification. Os dois a pedais direto em linha, vocês vão ver aí o teste, a demonstração que eu vou fazer, você vai ouvir o pedal, o Series sem o Impulse Response, com o Impulse Response e a diferença brutal que isso faz. Bom, então vamos dar uma olhada aqui no plugin, vamos dar uma olhada no som gravado direto e no som passando por dentro do Impulse Response que eu fiz. Vamos lá. Então eu vou abrir aqui o meu Sonar, onde tem essa guitarra gravada com Series direto em linha. E vamos ouvir, vamos abrir o Wall of Sound, que é o meu carregador de Impulse Response. Então eu vou abrir aqui, vou solar esse canal, vamos solar o canal da guitarra. E vamos ouvir com e sem. Aqui tem o botão de On, Off, do Two Notes Wall of Sound. E vamos desligar. Esse é o som sem o Impulse Response, ou seja, o Series direto em linha. Direto na interface de áudio. Vamos ligar. Bom, como vocês ouviram aí, fica impraticável o som direto em linha. Esse é o objetivo, né? É criar um impulso response tratando essa sonoridade crua do preamplificador. Então assim, a gente tem algumas caixas aqui. Tem uma caixa 4 de 12 com Vintage 30 e com G12T. Tem uma caixa 2 de 12 ali com G12H, que é o Heritage, e com Vintage 30 britânico. Você tem uma caixa 1 de 12 com traseira fechada com G12T. Você tem uma outra caixa de traseira aberta, que é muito legal para coisa mais intimista, mais rock and roll, com alto-falante Eminence. Então assim, tem uma série de caixas aqui e algumas combinações de microfones bem interessantes, né? Tem o Sennheiser 609, o MD421 da Sennheiser. Também tem esse Electro Voice, o Cardinal, que é bem bacana para gravar guitarra. E tem o SM57, que é o que vocês viram aí, que é o que eu usei para fazer esse primeiro Impulse Response. É possível combinar esses microfones, combinações diferentes, em posições diferentes, em alto-falantes diferentes e caixas acústicas diferentes. Ou seja, nós vamos ter aí muito impulso response bacana. Isso demanda tempo, demanda pesquisa, posicionamento de microfone, a regulagem de como a gente vai usar o pré-amplificador de microfone para conseguir um impulso response profício. O objetivo aqui é fazer um pacote que, obviamente, para a galera que ajuda no Patreon, vai estar disponível gratuitamente todo mês. Mas vai ter um pacote grande na loja Electric Eye Audio, que é a minha empresa aqui nos Estados Unidos, onde eu vou vender esses Impulse Response. Mas exatamente os mesmos Impulse Response que eu produzi aqui vão estar disponíveis para a galera que ajuda no Patreon. Por quê? Porque eu amo vocês. Por que eu estou liberando esse produto que vai estar à venda, ainda não sei o preço, na loja Electric Eye Audio? É uma maneira legal de agradecer a ajuda de vocês todo mês lá no Patreon. Tudo que eu consegui aqui, para vários estilos, eu vou do blues ao metal, vou passar pelo rock and roll, mas o objetivo é ter o melhor que eu consegui fazer aqui. Eu estou investindo muito nisso e a minha maneira de agradecer a galera do Patreon é liberar isso para vocês lá, e é isso aí. Bom, para você que vai no Patreon e vai baixar esse arquivo, o nome do arquivo é o arquivo 4x12 Metal 1, ou seja, 4 de 12 Metal 1. Então você dá um pulo lá e você que está ajudando o Patreon, os pacotes que estão liberados, você consegue fazer download e ficar para você esse Impulse Response de presente. Gente, é isso aí. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Não se esqueça de deixar um like ou um dislike. Se você curte esse canal e acha que esse canal te traz informações relevantes, considere se inscrever no canal. Se você se inscrever no canal, não se esqueça de apertar o sininho para você receber as notificações que os vídeos entrar no ar. Me siga aqui nessas redes sociais. E é isso aí. O link do Patreon, o link para a loja Rig on Fire, o link para todas as coisas que você pode imaginar na sua vida estão aí na descrição do vídeo. Dá um pulo lá no Patreon, comece a dar essa força pra gente e faça o download desse primeiro Impulse Response que você acabou de ouvir aí. É isso aí, gente. Muito obrigado a vocês que dão uma força lá no Patreon e vocês que darão uma força no Patreon. Muito obrigado. Esse é o meu jeito de agradecer. Beijo, fui.